Bora essa galera para mais um vídeo aqui no canal. Eita, o cachorro parou no meio da rua para cagar. Tem que prestar atenção. Então, vamos para mais um daily vlog. Deixa aquele like topado no início do vídeo. Tenho novidade para vocês. Que a primeiro reboque já está pronto. E respondendo logo a pergunta logo de vocês, que eu recebo muito no meu Instagram: quando é que o paredão da venha vai estar pronto? O Zaxxon me deu um prazo de 2 meses. De 2 meses para o meu reboque. Reboque não, a estrutura ficar pronta, entendeu? Falando nisso, vou até lá agora, porque amanhã estou organizando o churrasquinho para o Isaquinho Júnior, ok? Daqui a pouco eu explico direitinho isso. Eita, chuvinha boa. Ó, estou num posto de gasolina, esperando uma van chegar com mais um Power System A600 que eu adquiri com o Dinho. Vou deixar na descrição do vídeo o contato dele. Você que quer todas as linhas aí da Power System, ok? Ele tem todo 220, 12 volts, esse cara é topado. Aí você combina com ele, né? Porque aqui, como tem uma van que vem, aí traz a mercadoria aqui. Pronto, e a van acabou de chegar, se liga. Vou parar ali de lado, pô, acabou embaçando todo o vidro aqui. A van acabou de chegar e vou pegar aqui o meu Power System A600, que já eu explico quantos vão ser, o que eu tô aprontando, entendeu? Vou explicar tudo direitinho para você estar por dentro de tudo. Tira aqui a chave, né, para não travar. Vamos chegar em casa, eu faço o unbox, ok? Tanto do A500, que eu não fiz o unbox, e desse daqui, ó, tem um voltímetrozinho e tem um lanche da veinha, que é uma coxinha, né? Que como aqui é no posto, as melhores coxinhas são no posto. Vocês sabem disso, é bem molinha, crocantes. É isso aí. Vamos lá. Vai dar certo. Devagarzinho a gente tá adquirindo aí os produtos, comprando o que tiver de comprar, tudo certinho. Vai dar certo, galera. Vai dar certo, né? Olha, então que tá chovendo bastante, bicho, em Maceió. O negócio tá pesado. Pesado mesmo. Então, pessoal, aqui está uma boa parte do material que eu vou utilizar no paredão da veinha. Teve até um vídeo retrasado que eu mostrei, ok? Aqui tem uns drives. Tô com 8 D405 agora e 4 TI. Vou precisar comprar mais 8 D405, beleza? Algumas baterias, tem 6 baterias aqui de caminhão. E também tenho todos os amplificadores, né? Agora fechou tudo. Porém, olha, é o seguinte, eu tô com 2 Powerus 2500 e eu coloquei para vender, ok? Então quem quiser adquirir, fala comigo aí, tá na descrição do vídeo o meu Instagram, ok? Eu utilizei ele no 620 da 7 Drive, no ML1K8 e testei também nesse aqui. Mas como cada bichinho desse aqui tem 920 RMS, eu decidi usar o 13500, ok? Rapaz, olha as condições desse estilete, sinceramente. Sim, vamos fazer o seguinte, pessoal, ó, já tirei aqui da embalagem, ele vem com um papelzinho também, ok? Olha aí, ó, papelzinho, tá vendo? Bacana. Ele é todo de alumínio, ó. Bacana, show de bola. Vamos fazer o seguinte, vamos sortear ele. Vou sortear. Eu vou deixar na descrição do vídeo como é para participar, mas vou explicar aqui para vocês porque tem gente que é foda. Então, ó, para estar participando, siga esse Instagram que é o meu e esse outro Instagram que é o do Dinho, ok? Esse Dinho, esse W aí, da Power System, tá bom? Aí você vai entrar no meu Instagram, ó, tá tudo isso na descrição do vídeo, mas eu vou explicar para vocês. Você vai entrar no meu Instagram, vai ter a foto desse bichinho aqui, ok? Pode marcar quantos amigos você quiser, mas para estar participando de verdade, você tem que comentar
marcando um amigo, lógico, lá. E seguir os 2 perfis. Só basta isso. Comentar, marcando um amigo e seguir os 2 perfis. Pronto, só isso. Qual é o problema? Qual é o problema? Nenhum, né? Perfeito. E eu vou colocar também um bichinho desse aqui, tá bom? Um bichinho desse. Não, rapaz, bota uns 3. Que um bichinho desse? Bota uns 3 adesivos desse, tá bom? Tá bom? Vou colocar aqui, esse aqui é o meu, que eu já abri, ok? Vou dar o de vocês seladozinho, todo fechadinho. Esse aqui, ó, é o de vocês, tá bom? Eu já abri aqui o A600. Deixa eu botar aqui esse aqui. Já abri aqui, ó. Bem bonitinho, novinho. Aliás, né? Todos os meus Power System A600 estão em perfeitas condições. Pronto. Você já conhece muito bem esse módulo. Ó, chega, tá tudo novinho. Conhece muito bem esse módulo. Então, beleza, né? E aqui tá uma bagunça de alto-falante. Olha aí, 0612. Aí, amanhã a gente vai fazer um churrasco bacana, um negocinho top. Aí vem o cabelinho, dá uma ré com a carroça. Com o carro dele, empena aqui para o paredão do Zackson não poder sair para ele levar o dele. Isso é é o que a gente fala, é um vício, né? Seca. O cabelinho é foda. Não gostei da atitude dele não, tá reprovado. Que capacidade, rapaz. O cara empenar seu portão para você não levar o paredão. Não acredito não, eu tô aqui. Eu trabalho com funerária. Eu quero ver esse paredão não tocar na minha festa amanhã. Olha a situação. Eita, dobra, caiu até aqui nas canelas do cabelinho. Vem, cabelinho, ó, pegando fogo aqui. Ó, já chegou o Thiago. Aí é seguidor velho, topado. Ô, Cururu, deixa o cara. Eita, pô, caiu um pingo de água. Olha, ia queimar meu celular. Vem cá. Vem aqui, pra gente conversar ali, uma treta. Aí. Resolver um probleminha meu e seu ali. Ó. Então tá o Thiago aí, ó. Thiago vai regular de novo, né, Thiago? Ela tá com as tornadas 5 mil, né? Com força, mano. Thiago aqui não para quieto. Só tem homem aí, né? Ó, daqui a pouco a gente. Vem pra melhor, vem pra tornar 5 mil. Tornado 5 mil. Ó, é o seguinte. Você não se decidiu mais não, né? Você tá... A gente tá em fase de estudo, porque né? eu chego ou hoje. grave de 15 ou grave de 18. Eu chego hoje. É seu não é, seu não é. Eu chego hoje, aí tá o Zackson vai falar, Isaac, essas caixas de grava agora é sua. Aí eu... Rapaz, eu fiquei logo feliz, né? Mas eu falo, não vou acreditar por enquanto não, porque vai querer mudar de ideia, porque a minha é aquela ali, ó. Ele comprou até a madeira ali, ó. Você tem, como o Zackson falou, você tem até quando ele passar a lâmina naquela madeira ali. Quando ele passar, essa caixa é sua. Né? Porque eu não faço caixa não pra... Não, ninguém sabe o que ele quer, ó. É médio de 12, já tô cortando aqui médio de 10. Ninguém sabe o que ele quer. Só o cabelinho de mesmo é dedo de fígado. Eu vai ter atenção agora é mesmo, é. Se arrombar, rapaz. Ó, galera, quando vê esse cara na rua, deu uma pisa. Tá mandando do meu dedo aleijado aqui, ó. Ei, não pode dar processo, vão tirar onda com aleijado, viu? Sou aleijado, pô, do dedo. Olha aí. Vamos regular, né? Já tinha regulado uma vez, era frontal. É de 18 agora, é? É 18. Ah, rapaz, agora o bagulho é doido. Botou as bichinhas de 18. E aí, será que eu consigo regular esse som dessa vez? Você é o cara. Cara do alinhamento. Ei, bota pra ligar a fonte. Ligou não? Foi a fonte não? Tem que reabrir aqui o bico do fogo aqui, ó. Eita, não, mas eu pego aqui, pô. Deixa eu aqui, peraí. A ponta eu cheio, os caras querem apanhar, não sei como motivo. Todo mundo quer pegar o médio da Rádio Power. Tu gosta do Rádio Power? Gosto. Pouquinho. Vou usar só. Esse bicho faz color de cheio, esse bicho. Olha, escuta só, olha o talentozinho da 5 mil. Tava não, é porque tava errado ali as coisas. É doido, tá se gavinando. Vamos lá. Ah, doido, doido!
galera, eu vou soltar o médio dele, mas Jackson já deu a dica. A plateia também. Vem, Doguinha! Cadê o meu, Doguinha? Cadê o meu, Doguinha? O meu? A minha? Não, daqui a pouco pego. Só queria ver sua atitude. Ó, qual era a caixinha de médio que a gente botava aí? Tem caixa boa no mercado, tem a igrejinha, tem a capetinha. É Esse porque alto-falante, se sair... o seu tá bom, não tá ruim, como ele falou, mas quando a gente solta um pouquinho, que Ele a gente suja, sabe né? que vai muito mais, aí ele dá uma sujada. A caixa, né? Mas top de linha. Vou soltar aqui, tô regulando. Assim, deixa eu mostrar só o médiozinho, pra galera ter uma noção, né? E você foi patrocinado pelo processador do Isaac Newton. É, vai que eu lhe dou, né? Pode ser que eu lhe dê, né? Hoje, pode ser, né? Pode ser, né? Hoje muita gente critica que você só filma paredão, só filma o Zac som. Não, mas hoje tem som de mala, tem outro som ali e você vai dizer para a gente quanto foi que você gastou naquele projeto. Eu não vou detalhar, mas diga 5 mil, 1.500, 3 mil, 20 mil. Já vai uns 6. Já vai uns 6 mil. É, mas é mesmo. Uma vez eu fiz isso no canal, o cara gastou mais de 6 mil. Achadeio de 8 mil, só que a gente tem a Doguinha mesmo. 8 mil? 8 mil. Agora solta aqui Júnior Viana. Salve, salve, Júnior Viana, pra dar um salve pra gente, né? Salve aí, pra nós. Dá uns pendrive aí, Black CD, Júnior Viana. Oi? Só luxúria. Só luxúria. Ó. Já é meu travesseiro, tá sentindo a sua falta. Pra minha cama ainda não te esquecer. Imagina de noite se tu quer. Ela bate com a bunda pra baixo, pra cima. Ela bate com a bunda pra baixo, pra cima. Ela bate com a bunda pra baixo, pra cima. Daquele jeitinho. Desce no macetinho. Sobe no macetinho. Desce no macetinho. Daquele jeitinho. Desce no macetinho. Sobe no macetinho. Desce. Carro velho só pega no tranco. Duas pediu e duas ceva. É o nosso jantar romântico. Se isso não é amor, é o quê? Vai, sente encosta, sente encosta, sente encosta, sente encosta, sente encosta, sente encosta. Rebola, vai. Vem no passinho, vem no balanço, pra tocar em todos os paredões. Céu, viado! Vamos já pra todo. Eita, bicho gay já foi. Brasileira nada. Eita, porra. Vai, cada ideia da porra. É manicure e pedicure. Não, agora foi que deu a peste. Agora. Ia arrancar um pedaço do pé agora, ia. Não, agora foi que... Ele, Saxão. Comprar lixa, não? Vai comprar lixa, não? Ei, rapaz. Cegou, vai cegar a lixa do cara. melhor não, cabelo. Aí, fururo de cheia. Caralho, esquenta, viado. Os negócios dói, pô. Olha, pé de moça, tá vendo? Pé de moça. Moça, ele tá com o do pé, velho. Olha o dedo de figa dele lá. Descruza o dedo, viado, vai. Dá não, queima pra caralho. Mas esquenta, vai daqui, bota no teu pé. Eita, porra. Gostei de esquema, gostei. Agora esse aqui tudinho pra ver Agora o esse ficou do rápido, Jackson lá. Esse aqui tá rápido, esse Um agora. monte de peru da porra. Só quem sabe é ele aqui, vai. Tá, pô, estou quebrando tudo aqui. Aí, agora. Aí, dá pra você definir o que tá o efeito. Tá bonito, um vai pra um lado, pro outro. Ligação no de LED, eu não sei de nada. Ele botou uns mil efeitos aí. Passou a madrugada todinha fazendo efeito. Dá pra ver ele lá. Ele faz cada som, ele passa o dia todinho fazendo os efeitos, né? É, porque tem uns quadradinhos lá no programa, né, cururu de cheia?
Você é um maconheiro. Agora você pode acelerar. Olha, ficou do caralho. Tá faltando. Eu vou dar a entrevista aqui pra você ligar o Cocinha, que foi terminou um dia desse, não foi? Terminou um dia desse, nem tocou direito. Aí, o que dos TI aí? Foi porque assim que eu liguei o módulo muito tempo parado, assim que a gente ligou, instalou tudo, fumaçou um pouco o módulo, o TS, Taramps. Aí nisso a gente botou pra tocar, ele ainda tocou, só que com o tempo Deu ele pau, parou. mostra o som. Mas tá tocando não, galera, os TI. Por causa disso, que o módulo dele fumaçou. O Torramps. Não, porque fumaçou foi Torramps, né? É verdade? Você tá de maconheiro, pai. Muda aí, vai. Você tá fumando, não foi? Quem fuma é o Marcinho. Eita, ô, Giovanni. Contando com a participação especial de Túlio no teclado, o apoio da minha empresária, Cássia, Túlio para contar, 8106-04-93. Chama-me, conta-me. Bota um pausa aí, Você tem problema de audição, meu querido? Pouquinho. Que zoada da peste foi essa? Nem bota fone de ouvido, galera, porque vai se assustar. Olha aí, vamos mostrar os equipamentos do som do Doguinha. As Vulcanos topada, Triton de 10. A instalação ainda não tá completa, que foi o Renato Som que instalou. Foi só pra tocar no mesmo dia, aí por isso que foi. Meu amigo, mal o som desse bicho, que zoada da desgrama. Ó pra aí, ó. Top da porra. É uma bateria. Drive, com certeza. O Electra. Pioneer. Esse bichinho aqui é meu, mas o Com certeza. É. patrocinado. Esse aqui foi é o que deu pau. Deu pau aí, deu pau. Aí não tá funcionando os Tzinho aqui. E esse aqui com certeza é para os dois médios. Então é isso aí. É a caixa trio tiraceira do ouvido, não é isso, papai? Bota aí uma música que não seja pra tiraceira, pô. Qualidade. Essas caixas aí, ficou massa, velho. Essas caixas aí, que fez? Quem foi que fez? Deixa eu olhar direitinho. Eu digo na hora quem foi o que fez. É MDF, é? É MDF mesmo ou não? Esse aqui foi o Zackson que fez, foi? Foi o Zackson que fez. Eu sei, quando é o Zackson que fez. Tu é muito doido. Ei! Hoje eu vou para na gaiola. Não tô te ouvindo, me acompanhe.